Fazer trilhas é uma opção maravilhosa para a saúde física e mental. Oi gente, bem-vindo ao meu canal Simone Pauluc para mais um vídeo. E hoje estamos aqui trilhando, só que à tarde, morrendo de calor. Os moradores falaram que aqui tem um lugar bonito que se chama Caldeirão. E na época de chuva, que é no início do mês de janeiro, tem um lugar para tomar banho. Só que agora é sequidão, nós estamos tentando encontrar onde é este local. Vamos conhecer, que eu também não conheço, que é o chamado Caldeirão. Tem umas rochas, vou mostrar aqui para vocês. Essas rochas aqui na Chapada do Araripe. Tô vendo ali um pé de ipê roxo ali na frente. Vamos nós. Gente, eu acho que nós estamos perdidos no meio da floresta. Será que nós estamos perdidos? Olha se não tem cobra por aqui, mas vamos tentar descobrir. Ui! Eita. Estamos perdidos no meio da mata. Passar aqui de baixo. Eu tô vendo. Nós, eu acho que aqui por onde nós estamos passando, passa água. Tem umas rochas aqui. Olha o chão aqui, ó. E aqui no final tem umas pedras. É aqui mesmo. Eita, gente, é aqui mesmo. Que local bonito para fazer piquenique. Olha. Chegamos no local. As pedras. Barulho é esse. Gente, que lindo. Olha que rochas bonitas. Que lindo local. Algo extraordinário essas rochas aqui, olha. Vou mostrar pra vocês. Que beleza. Chama Caldeirão. Agora, por que Caldeirão? Não sei. Muito legal. Deve ter cobras por essas rochas aí. Meu esposo foi lá na frente e me deixou. Meu Deus. Na rocha, Cícero, Mário. O simples fato de estarmos em contato com a natureza já acalma nossa mente e o ritmo respiratório já altera-se. Fazer trilhas libera hormônios responsáveis pelo nosso bem-estar e felicidade. Por meio desse esporte, evita a depressão e o mau humor. Uma benção, não é? Então, embora trilhar também com a gente, fazer caminhadas, que é muito bom para a saúde. No início do... no inverno, no caso que as chuvas, tem água por aqui, nessas rochas, como vocês estão vendo. E eu não conhecia, e através dos moradores, andando até aqui esse percurso, essa trilha, 10 minutos para chegar até aqui nesse local. E é um lugar, assim, gostoso para relaxar a mente, descansar e... Obrigada por assistir esse vídeo até aqui, dá like nesse vídeo. E eu aconselho a vocês, desaparecer, se você puder, tem essa oportunidade de andar curtindo a natureza, não tem coisa melhor para você não ficar doente dentro de casa, deprimido, ficar com ansiedade. É você caminhar ou pedalar, sabe? Isso faz um bem, principalmente curtindo a natureza.
É isso aí. Admirada com essas rochas, olha, esculpida na natureza, uma em cima da outra, tanto desse lado como desse outro lado aqui também. Olha, incrível essa, as coisas de Deus, é tremendo. Eu quero vir aqui, se Deus permitir, na época de chuva. Como é que pode, olha, as rochas uma em cima da outra. Eu amei conhecer esse local aqui. Ao fazer trilhas, o ar puro, a sinfonia da natureza e a paisagem nos faz reconectarmos com a essência natural das coisas, nos deixando mais leves. A calma vem ao nosso encontro e o próprio ritmo orgânico das coisas cria um novo significado. Barulho de carro, eu acho, né? E se tivermos perdido, e agora? Tem muita areia. Ó, barulho de galinha, de galo. Cachorro latindo, então estamos perto. Barulho de pessoas. Por aqui é mais fácil voltar. Por onde nós fomos, esse espinho é Jurema. Passa aqui por baixo. Mas estamos escutando barulho de cachorro. Aí olhando pro chão. Eita, que areia, gente. Espinho. Eu acho que é aqui. Olha pro chão. Chegamos, graças a Deus. Ai, ufa. Não, não chegamos, não? Mas lembra que ele falou do cercado? O cercadinho aí, que passava o cercado? Tem um cercado. É pra ali, eu acho, não? Foi, ele disse que passava um cercado. Ali, ó, cercado. Por aqui é mais fácil. Graças a Deus chegamos em terra seca. Eita, saímos da trilha por outro caminho e deu certo. Olha aqui, ó, deixamos ali as pedras e agora
Seguindo em frente. Deu tudo certo, graças a Deus. No fundo eu estava com medo, pensei que estava perdida no meio da floresta.